Fala pessoal, tudo bom? Vou falar aqui rapidinho sobre inexigibilidade de licitação. É um tema recorrente, aparece muito no jornal. Atualmente a lei acabou de mudar, foi revogada a lei anterior, está valendo agora apenas a lei de 2021. E então, sobre a inexigibilidade de licitação, quando é que ela acontece, doutor? Então, a inexigibilidade de licitação acontece quando é inviável a concorrência. Isso por quê? Normalmente, a inexigibilidade de licitação é aplicada para casos onde não há concorrência, como, por exemplo, shows de artistas famosos que estão no auge, por exemplo, um show de uma banda de forró famosa na época de São João, show de uma banda de axé famosa na época de carnaval, e por aí vai. Outro caso também é em questão de serviços técnicos especializados de natureza predominante intelectual. Falei grego, né? Isso significa o quê? Por exemplo, a contratação de um advogado ou de um escritório de advocacia pelo ente público, normalmente ele vai contratar uma empresa que é especializada na área de direito público ou na área de direito que ele precisa daquela assessoria. Outra coisa também, a contratação de um contador, de um escritório de contabilidade. Normalmente o gestor público, seja ele prefeito ou governador, ele vai contratar uma empresa especializada nessa atividade. Até porque é necessário que seja escolhido a dedo esse tipo de serviço.